Puta que pariu! Ai, caralho! Eu vou cair! Vai embora. Se deitar. Falou assim. Até amanhã. Boiola. Ai! Eita! Eita, cuzão! Eita! Olha, eu vou postar esses vídeos, hein? Vou postar, hein? Não pode. Falei público, não pode. Mais tarde eu vou lá. Problema é seu. É, Beto, música. Tu morre, cara. Tô falando. Pra mais tarde. Dá uma sentada aí, dá uma sentada. Pra ficar bem no seu filme. Pra ficar bem no seu filme. Mano, o cara só... Tem, tu morre. Vou fazer o filme do David. Ué, puta que pariu! Filha da puta! Porra nenhuma, rapaz! Ave Maria! O coração chegou a bater. Não sei! Agora sim. Acho que vai, né? Vamos pra você. É X isso.